essa copinha marcou tanto que a torcida do Corinthians lembra muito dela, né? Do que foi feito. Então é muito legal, assim. Depois daí a vida muda, né? A visibilidade, muita coisa acontece. E foi muito legal pra mim. Cara, eu gosto muito do Tite, sou muito suspeito aí, ó. Que legal, cara. Era assim. O que ele me ensinou assim na época, como a gente nesse tempo era meia só atacava, né? O volante marcava e falava, ó, ataca lá que eu defendo aqui. E a gente não marcava nada, né? E eu voltando, antes dessa taça São Paulo, o Tite falou pra mim, ó, você ataca, bate falta bem, drible, é bom jogador, mas eu preciso que você seja mais duro, compete mais e tal. Aí ele falou isso pra mim, né? E eu não tinha essa noção. E comecei a fazer, no final do Brasileiro 2004, ele me chamou pro profissional, fui convocado, tudo, e ele falou na roda, assim, falou, ó, você só tá vindo pra cá porque você melhorou nisso. Então foi uma coisa que marcou muito, um cara que falou comigo que eu precisava melhorar. O que que tinha acontecido antes entre você e o Tevez? Nada. Só uma jogada normal e tal. Aí o Carlos Alberto com o Tevez ali, os dois já, né, davam uma briguinha ali. Aí, pô, foi uma jogada, eu acho que o Carlos Alberto entendeu que ele foi mais forte em mim, só que eu não percebi nada, né? E aí, pô, deu mal, a imprensa nem sabia, né? Não tinha muito recurso de telefone, essas coisas. Aí tocando meu telefone, tocando na concentração, eu atendo, aí o jornalista falando. Aí, pô, na minha cabeça, que lado que eu vou escolher, né? Quem que eu vou... Aí eu comecei a ficar nervoso, gaguejar. Chegou uma fala, vou desligar, não aguento mais. O problema é deles, né? O problema é deles, irmão. Vou defender o Carlos Alberto, o Tevez. Falou que ele defendeu você. Ele me defendeu, né? Pô, até hoje eu falo, pô, obrigado, Carlos Alberto. Pô, legal demais. Mas também não posso, pô, dois caras assim. Eu falei, 18 anos. Eu vou fazer o quê? Eu falei, eu desliguei. Cara, fiquei nervoso, eu gaguejava, desliguei. Mas o Tino, ele sempre jogava o isqueirinho, o famoso isqueirinho. Agora, Betão, se for pra... Assim, em tempo, nem foi um período muito longo, né? Foram menos de 2 anos. Mas se for escrever um livro dos Galácticos do Corinthians ali, meados dos anos 2000, acho que dá umas 400 páginas, não dá não, Betão? Brincadeira. Eu digo sempre, foi o melhor elenco que eu trabalhei de longe, assim, né, tecnicamente. Mas de confusão também, todo dia tinha uma, cara. Todo dia tinha uma. Conta uma pra nós, a gente adora essas histórias saborosas de vestiário. Cara, teve uma... Assim, vocês conhecem o Roger, ele é bem temperamental, né? Então tinha dia que o Roger chegava no vestiário, cumprimentava todo mundo, tinha dia que não cumprimentava ninguém, entrava, fazia as coisas dele e tal. E teve uma época com um problema pessoal lá que ele teve que ficar um tempo na casa do Tevez. E daí ele passou um tempo na casa dele lá. Depois ele conseguiu se ajeitar lá e voltou à rotina normal do dia a dia. Aí ele não... Passasse um tempo, ele não cumprimentava. Tinha dia que cumprimentava. Daí teve uma resenha de vestiário. E daí foi falar, alguém quer falar alguma coisa? Daí o Tevez falou, Joqueiro. Joqueiro. Aí ele falou, Roger, que passa? Você morou na minha casa e agora nem me cumprimenta mais. O que que tá acontecendo? Daí o Roger ficou aquele jeito, não é nada, não. Aí o Carlos Alberto levantou, também quero falar agora. Roger, você tem que começar a tocar a bola pra mim, porque você não tá tocando a bola pra mim no jogo, não, hein? Tem que começar a tocar a bola. Aí já misturou todas as conversas. Briga generalizada. Foi muito difícil, na verdade. E assim, na verdade, esse 2007 foi um ano maravilhoso pra mim, individualmente falando, que foi o começo, que eu tava no Paraná na Libertadores. E foi um pior ano da minha carreira, né? Tanto com o rebaixamento do Corinthians, que eu joguei pouco, né, por causa da lesão que eu tive no joelho. E então eu machuquei, né, machuquei muito sério, né, contra o Atlético Paranaense. E ali mudou toda a minha carreira, né? Então não só pelo rebaixamento, mas também pela lesão que eu tive. Como eu machuquei logo no começo do Brasileiro, assim, quando você machuca, o jogador é muito individualista, né? Então a gente acaba não absorvendo tanto jogando a responsabilidade. Não, você é comigo. Você tá fora, você, né, querendo ou não, tira um pouquinho da pressão. Por isso que eu falo, quando tá na pressão o jogador que tá jogando, é que tem que tirar o chapéu mesmo, porque não é fácil estar lá dentro, né? E eu
estava machucado, então, assim, não foi uma cobrança tão grande em cima de mim, quando saía, ia comer, essas coisas. Mas a gente que estava ali, via, sentia, era muito forte a cobrança, né? E para mim, essa questão do joelho que me atrapalhou demais, então, juntou o rebaixamento do Corinthians. 10 cirurgias. Nossa Senhora. 10 cirurgias. É, por causa dessa, acarretou várias outras, né? Uhum. Conserta, tira menisco e vai indo. Todas no mesmo joelho esquerdo? Não, foram 4 em 1 e 6 em 1. Então, 21 anos de carreira profissional. Bastante. Bastante coisa que eu passei. Estava falando sobre a questão do rebaixamento de 2007 aí, né? Eu acho que para mim foi uma coisa, não vou dizer que é importante, mas é que criou uma resistência para a gente, quando a gente passa por situações assim, cria uma resistência para que a gente possa suportar diversas situações na vida. Então, tem um lado negativo daquele rebaixamento, mas para mim, assim, me amadureceu muito, muito, por ter passado por essa questão, né? Dividida ao vivo. Éder, que demais, cara. Vem cá, meu garoto. Que demais. Fica aqui do meu lado para você que ser demais, iluminado. Cara. Olha lá. Éder, o homem é o Pelé da Coreia, né, Fabião? Esse é. Hã? A Coreia Quantos da China anos de Coreia? Né? 7 anos. 7 anos, a gente já vai ver os teus gols, alguns dos seus gols nesses 7 anos de Coreia. Que legal. Mas o começo foi aonde? O começo foi lá no Guarani de Campinas, né? Ah, no Bugre. No Bugre. Ao lado de quem? Dessa grande figura. É a grande figura? Como é que pode o Dinelson, no alto dos seus, qual a sua altura? 1,65m. 1,65m? Chuteira 1,68m. Ter numa excursão do Guarani no Japão... Bom, conta a história você. Eu não vou eu contar a história. Conta detalhadamente pra gente, por favor. Bom, primeiramente é uma alegria muito grande estar participando do programa de vocês. Eu sou alegria fã, nossa te receber. Agradecer o convite, né? E especial poder participar ao lado do Dinelson e contar uma história bem curiosa e engraçada que a gente viveu junto. Foi em 2002, né? A gente no juvenil do Guarani ali. Eu era o mais novo da turma, a gente teve uma viagem para o Japão para disputar a Toyota Cup. E quando a gente chega ali no hotel, aquela alucinação de molecada, né? Molecada de alojamento, de viver naquela situação, né? Todo mundo empolgado. Aí a gente teve uma brilhante ideia de brincar de UFC. Um UFCzinho. Coisa simples. Uma cama gigantesca daquela, que a gente estava deslumbrado. E organizamos tudo, round 1, 2, 3, 4. Juiz, tinha tudo. Acho que na época tinha até o VAR. E aí, cara, no primeiro... Na hora que começou o primeiro round, o Dinelson vai, tenta um golpe e cai em cima do meu braço. Ai, ai, ai. E na hora eu já escutei o estralo e falei, pera, que aconteceu alguma coisa aqui. Todo mundo se assustou, eu com a mão no braço, doendo muito. O que, que foi? Eu acho que, pô, quebrou meu braço e tal. Aí a hora que eu tirei a mão assim, o braço tava um Z, todo arrebentado. Os caras, não, calma, e ligou lá, não sei como, conseguimos um saco de gelo. A gente é médico. Não sei da onde. Vamos resolver isso. Não sei da onde saiu um saco de gelo, o pessoal, põe a mão, não foi nada. E cara, passou uns 10 minutos, eu tirei o braço já todo vermelho, todo torto. A gente ali novinho, todo desesperado, e agora? Não, foi nada. Aí eu fui pro hospital. Voltei com o braço todo engessado. E, cara, foi do ombro ao punho. Cara, foi do céu, assim, uma realidade absurda. Você falou, sabe? Acabou pra mim. Pesadelo incrível, assim. Eu cheguei, a hora que o Dinelson me viu com o gesso, já regalou o olho. Falou, cara, vamos voltar que pro Brasil. Pro treinador? Que mentira que vocês contaram pro treinador. Não, o treinador foi pegando o Donizete, né? O Donizete é um famosíssimo no Guarani, revelou vários jogadores. E foi pegando um por um, né? Aí me chamou. A primeira coisa, a minha vontade é te mandar de volta pro Brasil. Não, mas foi bem mas complicado. Daí se arrebentou no torneio, não foi isso? Salvou nossa pele, graças a Deus. O artilheiro, melhor jogador. Guarani campeão. E você assistiu, né? Você assistindo tudo na cadeira. Tudo na cadeirinha ali, torcendo por ele, né? Porque se alivia a barra dele, alivia a minha. É. E aí voltamos pro Brasil, graças a Deus. Ninguém foi mandado embora e continuamos ali na categoria de base.
Olha lá, 5 perguntas para a dupla responder de bate-pronto, tá? Sem pestanejar. Vou perguntar uma por uma aqui. O melhor jogador do Corinthians Galáctico para você, Dinelson? Tevez. Tevez. Betão? Tevez. Tevez. Segunda pergunta. O mais genial e o mais genioso daquele Corinthians? Carlos Alberto e Roger. Uhum. Betão? Idem, Carlos Alberto e Roger. Trouxado, a 3 já foi respondida ao longo do programa. Se as estrelas relacionavam-se bem, relacionamento bom não era exatamente o que acontecia. Quarta, qual era o papel dos técnicos no Corinthians Galáctico? Tinha muita interferência ou os caras que se resolviam ali no campo mesmo? Tinha bastante. O Antônio Lopes, eu acho que fez o melhor papel ali, delegadão. Foi quem fechou. Fechou mesmo. Ele foi, pra mim, um... Começou com Passarella, teve o período do Márcio Bittencourt e fechou com o Antônio Lopes no ano de 2005. Chama o árbitro, pra você, Betão. Os treinadores eram mais intermediadores do que treinadores, né? Porque tinha que estar sempre intermediando uma questão ou outra ali, ou entre jogadores, ou jogador de diretoria. Então acho que acabava sendo mais intermediadores. E pra fechar, meu melhor e meu pior dia no clube. Começar pelo pior pra acabar alto astral com o melhor dia. Cara, São Paulo e Corinthians no Morumbi, eu entrei no jogo, errei um gol, até o Dago, que é nosso amigo Dagoberto, foi e fez logo um gol em seguida. A gente empatou esse jogo, eu dei assistência, mas foi um dos piores momentos. Assim. E o melhor? O melhor momento, a final da Copa São Paulo, final ali. Betão, pior e melhor momento no Corinthians? Pior rebaixamento, foi no Olímpico, né, em 2007. E o meu melhor foi o gol contra o São Paulo, mesmo 2007 também. Ah, tem que lembrar isso aí, Fábio Luciano. Desculpa, não tem a imagem aí, né, Pedro Ferrari? Não me fala que tem a imagem. Tem, mas não vai passar, não. Ah, não vai passar? Vamos dar autorização? Para gente fechar. Vai. Tudo bem que acabou ali só servindo para alimentar a esperança corintiana por mais alguns dias?